controle. Mostre que você consegue dominar o território. Controle as zonas. Você capturou a zona C. Os inimigos pegaram a zona A. Os inimigos pegaram a zona B. Estão ficando para trás. Cortou as asinhas do adversário. Seus adversários construíram uma liderança. Destrua ela! Zona A capturada. Vocês estão com a vantagem das zonas. Zona B capturada. Tá tudo dominado. Mantenham a pressão. Zona C perdida. Lute por vingança. Tome a liderança deles. Zona B perdida. Zona A perdida. Controle total. Os inimigos têm todas as zonas. Seus adversários construíram uma liderança. Destrua ela! Zona C capturada. Thank you.
Restam 5 minutos. Zona B capturada. Vocês estão com a vantagem das zonas. Zona B perdida. Três minutos. Você capturou a zona B. Vocês estão com a vantagem. Resta 1 minuto. Você tem 30 segundos. Ergam-se dessa derrota e lute novamente.
Não, não foi desta vez. Controlar as zonas é o único caminho para a vitória. Controle. As zonas são suas, se você lutar por elas, guardião. Você capturou a zona A. Os inimigos pegaram a zona C. Os inimigos pegaram a zona B. Eles têm a liderança, mas a partida não acabou. Você capturou a zona B. A vantagem das zonas é de vocês. Você obteve a liderança. Ah!
Zona A perdida. Zona C capturada. A vantagem das zonas é de vocês. Zona B perdida. Zona B capturada. A vantagem das zonas é de vocês. Sua vantagem está aumentando. Continue firme. Zona C perdida. 5 minutos. Você capturou a zona A. Vocês estão com a vantagem. Zona B perdida. Você capturou a zona B. Vocês estão com a vantagem das zonas. A conquista está perto. Termine isso! Zona B perdida. Três minutos. Continue firme e esta batalha será sua.
Zona B capturada. Vocês estão com a vantagem das zonas. Não baixe a guarda. O inimigo é persistente. Zona B perdida. Zona C capturada. Vocês estão com a vantagem das zonas. Zona A perdida. Falta um minuto. Zona C perdida. Eles dominaram tudo. Peguem as zonas de volta. Você capturou a zona C. Restam 30 segundos. Zona B capturada. 10 segundos. Boas táticas garantem a vitória. Zonas controladas, alvos eliminados. Bom trabalho.
Controle. Tome as zonas, Guardião. A vitória exige isso. Os inimigos pegaram a zona C. Você obteve a liderança. Você capturou a zona B. Vocês estão com a vantagem. Zona A perdida. Zona C capturada. Vocês estão com a vantagem das zonas. Você capturou a zona A. Que domínio! Vocês tomaram elas. Agora segurem. Zona C perdida. Por isso que temos esquadrões. Fazendo fila! Zona A perdida. Zona C capturada. Zona A capturada. Que domínio! Vocês tomaram elas, agora segurem. Sua vantagem está aumentando. Continue firme. Zona C perdida. Zona A perdida. Boa. Zona C capturada. A vantagem das zonas é de vocês. Zona B perdida.
Só faltam 5 minutos. Zona A capturada. Vocês estão com a vantagem das zonas. Zona A perdida. Zona B capturada. Vocês estão com a vantagem. Zona C perdida. Você capturou a zona A. Vocês estão com a vantagem. A conquista está perto. Termine isso. Você capturou a zona C. Que domínio! Vocês tomaram elas. Agora segurem. Zona A perdida. Três minutos. Você está ganhando. Continue firme. Fazendo fila. Você cortou as asinhas do adversário. Hesite e o inimigo levará esta. Continue lutando. Zona B capturada. Vocês estão com a vantagem das zonas. Falta um minuto. Zona B perdida. Restam 30 segundos. 2 por 1. Zona B capturada. Vocês estão com a vantagem. Dez segundos. Thank you.
Boas táticas garantem a vitória. Impressionante. Vocês poderiam dar uma aula de controle territorial para os valetes vermelhos. O que posso fazer por você, Arcano? Chave correta. Tenho que admitir, guardião. Estou muito curioso para ver o que você trouxe para eu abrir. Esqueci o que estava fazendo. Posso lhe ajudar? Bela pontaria lá fora.
Aham. Fique na Terra, se puder. É menos complicada. Não vou esquecer dos que se foram. Jamais. Resolvendo os problemas do mundo é bom para você. Tenho que admitir, guardião. Estou muito curioso para ver o que você trouxe para eu abrir. Aqui não. Precisamos terminar de fumar. Comece em 6 minutos. Quase pronto. Graças ao viajante que temos compressão de dados. Agora, se ao menos pudéssemos descomprimi-los. Pode desligar a energia um pouquinho. Seu posto vai passar a ser na muralha. Tenho mais notícias. A órbita morta vai cortar nosso financiamento. Vamos ter coisa para consertar nessa torre pelos próximos 50 anos. Fala baixo. Vai passar a ser na muralha sul. Era para aquelas chaves de decodificação algorítmicas serem resistentes ao calor. O estoque sempre. Bela pontaria lá fora. Deixe a gente orgulhoso. Vamos começar. Muito bom.